Então, gente, estou aqui no pole com roupa de caminhada e tudo, ó. Mas não pensem vocês que eu voltei a fazer o treino. Ainda não, estou pensando em voltar. Vou voltar em nome de Jesus. Mas ainda não voltei. Porque hoje tem um aulão de zumba hoje em prol do Outubro Rosa. Hoje é o último dia de outubro, hoje é dia 31. Então hoje tem um aulão de zumba. Pode ver que tem um monte de gente de rosa, eu também tô de rosa. Que aqui também tem aula de zumba, além do treino funcional, natação, né? Tem aula de zumba. E hoje tem um aulão de zumba para todo mundo quiser participar, não só quem é inscrito, né? Então eu estou aqui, vou fazer aula de zumba, vou ver se consigo mostrar um pouquinho para vocês. Depois tem um coffee break também, tá? E vou mostrar pra vocês como que tá o painel ali, porque eu ainda não cheguei pra lá. Mas daqui a pouco eu chego lá e mostro pra vocês como que tá o painel, tá bom? Em prol, né, do Outubro Rosa, que todo mundo sabe que é a prevenção do câncer de mama, né? Devemos sempre fazer o autoexame, devemos sempre ir no médico, né? Tá olhando, averiguando, né? Fazendo um check-up pra ver se tá tudo bem, preventivo, né? E não só por conta do câncer de mama, mas pela nossa saúde mesmo, tá bom? Na hora da dança, eu vou colocar um outro som por cima, por conta da música mesmo, porque dá direito autorais, tá? E outra coisa, vim sozinha sim, porque a gente tem que ter a nossa motivação própria, tá? A gente tem que ter a nossa própria motivação. Se a gente for ficar esperando alguém para vir junto com a gente, ou meu marido para vir fazer companhia, uma amiga minha, ou uma conhecida, ou a vizinha, eu não vou fazer nunca. Num dia a vizinha pode estar passando mal, meu marido pode estar cansado, pode não querer vir, e eu vou deixar de vir por causa de outra pessoa. Entendeu? Então, nós mesmos temos que ser a nossa própria motivação, tá? Não deixe de fazer nada por não ter companhia, tá, gente? A sua própria companhia é melhor de todas, e a nossa melhor companhia é Deus. Então, nunca deixe de fazer nada por conta dos outros. Ah, não tenho companhia, não tem ninguém para me dar aquele empurrão, não tem ninguém para me motivar. Não, vai você e faz. Quando você vê que você foi e fez por você e foi sozinha, você já vai estar tendo resultados. Você já vai estar melhor do que você estava antes. Tá? Então não deixe de fazer nada por conta dos outros, tá bom? Nós estamos começando a gente vai começar agora. Porque o ônibus já está chegando, tá? O pessoal dos outros núcleos estão chegando. E vai vir a gente de está vários fazendo bairros. esse O último dia, né, praticamente aqui O ônibus de chegando lá, outubro, com as meninas e a dos gente não outros pode bairros, deixar dos de falar outros do Outubro Rosa, a distritos de importância Itaperuna, né? Da prevenção do câncer. E o esporte, ele ajuda na prevenção. Então, nós somos aqui também, dentro da secretaria, além de a gente poder queimar calorias, socializar, dançar, que é uma coisa que eu acho que a maioria aqui gosta. E também praticando essa atividade, nós estamos também ajudando o combate, né, prevenindo aí a vários tipos de doenças, e uma delas é o câncer, né, Paola? E quem vai falar um pouquinho melhor para você, uma fala rápida, porque hoje nossa intenção aqui, além da promoção do combate ao câncer de mama, é também queimar nossas calorias aqui, dançar um pouquinho com esses amados e queridos. Na prevenção ao câncer de mama, todo mundo sabe que outubro é o mês que se trabalha, né, é uma campanha a respeito. E nós, em 2017, aprovamos na Câmara, eu propus na Câmara um projeto de lei, onde as os mulheres, meninos sem educação, jogando elas bola, não somente nem vão respeita. Participar dessas palestras, mas elas chegando dentro da Casa Laranja, onde marcam os exames, elas têm livre acesso
aos pedidos, tá? Vou passar aqui pra Paola, que daqui a pouco a gente vai dançar muito. Eu sei que o negócio é público, mas a pessoa tem que ter educação, né? Quero agradecer a Amanda pelo convite de estar aqui hoje. Vamos esperar as meninas chegarem também. Vem chegando. E hoje a gente vai estar falando sobre Outubro Rosa, que é um movimento muito importante para as mulheres, e a gente tem sim que se preocupar com a saúde. O Outubro Rosa, que começou a ser falado, surgiu lá na década de 90 nos Estados Unidos, ele veio para ser falado no Brasil somente em 2002. E hoje, graças a Deus, a gente tem se falado todos os anos, e como a Amanda falou, a respeito de projetos de lei, então a gente tem desenvolvido várias ações relacionadas à saúde da mulher, que é tão importante nas nossas vidas. Então vamos falar sobre o câncer de mama, que o Outubro Rosa é relacionado ao câncer de mama, mas nós não falamos só sobre o câncer de mama. Também tem o câncer de colo do útero, também, que a gente fala a respeito do exame preventivo, e também da saúde, do estado de saúde em geral, que a gente está fazendo essa consulta periódica, aproveitar o outubro, né, para estar fazendo esse... E o professor que vai dar aula, né, que ele dá aula de zumba, que é o mesmo professor da aula de dança, da aula de natação, tá, gente? Vamos, meninas! O Jonathan é maravilhoso, ele também dá aula de natação, vocês já viram ele dando aula pro Caio, né? Eu tô falando um pouquinho, eu sou a enfermeira Paola, da UBS Aeroporto, tô hoje lá como coordenadora, aula de zumba também. Sobre o Outubro Rosa, né? O câncer de mama e também sobre a questão de saúde. Nossa, meu olho tá tão embaçado que eu não tô enxergando ninguém. Agradeço a atenção de todos. E hoje nós falamos sobre o câncer de mama, que é o segundo maior câncer de incidência no Brasil, que só perde pro câncer de pele. Então, a mulher, o que ela deve fazer para estar lembrando a respeito do câncer de mama? A prática do autoexame. A gente sabe que existe o autoexame, que a gente ter essa percepção da nossa mama, olhar para frente do espelho, né, despida, e verificar realmente a simetria, se tem alguma alteração, alguma retração, e fazer mesmo, se tocar. A gente fala, tem até a música, se toca, então é justamente para isso, que a gente está se tocando, colocando, posicionando a mão para trás da nuca, fazendo toda a inspeção da mama, também fazer o movimento, né, de estar fazendo um movimento de sucção para verificar se sai algum líquido da mama, se tem algum nódulo na mama, algum caroço que aparenta estar duro. Ele pode ser dolorido ou não, né? Você pode sentir ou não. E qualquer dúvida que vier a surgir, a gente está procurando uma consulta médica. Não vamos deixar para depois, porque depois de 10 dias, de 30 dias, a gente não sabe o que pode acontecer. Então, a gente tem essa oportunidade de estar parando para olhar para a nossa saúde. Então, tem o câncer de mama com grande incidência e também o câncer de colo do útero, que a gente fala tanto do exame preventivo anual, né? O exame preventivo, ele pode ser feito de forma anual, como depois de dois exames preventivos normais, a mulher pode começar a fazer de dois em dois anos pelo protocolo do Ministério da Saúde. E as mulheres... A maior incidência do câncer de mama se dá de 50 a 69 anos, né? Que o protocolo também do Ministério da Saúde para estar realizando a mamografia todos os anos, a partir dos 50 até os 69. E o SUS, né? Hoje a gente tem as UBSs, oferecem todos esses exames, o Papa Nicolau, que é preventivo, a solicitação do exame de mama em consulta de enfermagem, né? Não só a consulta médica, essa inspeção da mama é realizada na consulta de enfermagem também, assim como na consulta médica. Então eu convido vocês, mulheres, que têm o tempo, que não se cuidam, que não vão a uma consulta, para a gente estar agendando. Hoje eu estou na UBS Aeroporto e vou agendar para vocês para estarem fazendo lá comigo esse exame, essa solicitação de mamografia para essa faixa etária de 50 a 69. Se tiver alguma mulher em casa, mãe, né, que não está aqui presente, que querem procurar, podem estar procurando lá na UBS, que eu também vou estar agendando uma consulta, fazendo essa solicitação. E lá na UBS mesmo, marca esse exame de mamografia, né? Não, nem precisa agora estar ainda na Casa Laranja. E em outras faixas etárias, Paola, mas eu não tenho 50 anos, eu tô com 45, eu não vou poder fazer o exame porque é indicado acima dos 40? Pode sim,
só passar pela consulta médica também, que a gente agenda toda sexta-feira na UBS, que pode estar fazendo também essa solicitação, falar as queixas para o médico. A gente pode também estar fazendo essa palpação na hora, na consulta de enfermagem, e também estar realizando esse agendamento, tá? Nosso querido Jonathan, Bia, Eltinho, cadê a professora Renata, treinadora Renata? E treinadora Renata e Carlinhos. Olha que equipe maravilhosa, gente. Então vamos deixar aqui pro pessoal que quebra tudo. Jonathan, você que você é bravo, vamos organizar essa galera aí. Primeiro alongamento, gente. Muito bom. Abre o braço direito. Segura o braço direito. E é muito gostoso também, assim como a dança dessa equipe linda, vocês são maravilhosos, tá? Jonathan, Bia, Altinho, Renata, Carlinhos, que já foi, todos maravilhosos. E vocês, eles, oi? É minha equipe que eu amo, né? E isso tudo só acontece porque vocês estão presentes, tá? Não se esqueçam que vocês são valiosos e muito importantes para nós. Então, tudo que a gente faz com muito carinho para vocês, tá? Meu marido apareceu aqui, cadê? Vamos fazer uma foto aí, galera, bem linda. E depois tem um lanche aqui especial para vocês. E podem procurar o UBS mais perto da sua casa. E não esqueçam que o nosso objetivo é hoje falar da conscientização do câncer de mama, né? Vamos trabalhar para que nenhuma de nós possamos sofrer disso aí. Vamos lá, gente, uma foto bem linda. Beijo. Aí, gente, ó, ganhamos o Guaravita. Peguei um Guaravitazinho pra ele. Ganhamos aqui também, ó, Clube Social. Bombom. Ganhou todinho, ó, todinho ali na mão do Gilson. Caio já bebeu um, eu bebi um também. Caio bebeu outro, eu peguei outro. E é isso. Agora a gente tá indo embora, já acabou, ó. Eu vou beber água, então eu vou morrer de sede. Pronto, gente, já cheguei na minha humilde residência. Esqueci de mostrar pra vocês, ó, que eu já estou novamente de tranças, né? Quem me conhece aqui, quem acompanha aqui há muitos anos, sabe que eu sempre amei colocar tranças, né? Mas essa daqui foi minha mãe que colocou pra mim. Estou mortíssima. Não dá pra me gravar dançando, porque ou eu danço ou eu gravo, né? Mostrei bem pouquinho pra vocês também por conta da música, porque senão eu ia ter que colocar a maioria do vídeo mudo ou acelerado com alguma outra música por cima. Então acaba que não fica legal. Mas o que deu pra eu gravar, eu gravei. O começo foi um alongamento. Aí depois do alongamento teve uma dança mais, como é que eu posso dizer, mais tranquila, né, de aquecimento. Aí depois o professor Jonathan, que é o mesmo da natação, pegou pesado. Aí tem uma outra professora lá também, acho que é Bia o nome dela, pegou pesado também, né. O professor Carlinhos foi o primeiro, deu o alongamento e a dança mais calminha, mais tranquila de aquecimento. Depois entrou o Jonathan, a Bia, o outro professor, que eu esqueci o nome dele agora, o outro que tava de blackão. E por último, foi a professora, que eu esqueci o nome também, mas que ela dá aula de taibu. Taibu é aquela aula que você faz movimentos de soco, de chute, de defesa pessoal, porém dançando ao mesmo tempo. Pra poder, tipo assim, como se fosse uma coisa mais calma, né? Mas também elétrica, porém mais calma. Pra gente que já tava bem cansado e voltando o batimento cardíaco, a frequência normal e tal. Depois fomos comer o coffee break lá, que também não dá pra gravar o coffee break, né? Porque tem que aproveitar pra comer. E também é muita muvuca, né? Mas foi muito bom. Justo desceu com o Caio pra encontrar comigo. Agora ele tá tomando banho, tá dando banho no Caio, né? Deu todinho. Que eu falei pra vocês, deu Guaravita do falso, né, vamos dizer assim.
deu clube social e tinha duas garrafas de refrigerante. Quem bebeu, bebeu. Quem não bebeu, não bebeu. Eu bebi um copinho só. E... mas que? E bolo. Tinha bolo lá, esses bolos. Bolo normal, né? Tá? E, por fim, deu um bombom, como se fosse uma lembrancinha. Dois bombons pra cada pessoa, né? Aí ela me deu um pacotinho com dois bombons. Aí o que sobrou, ela começou a dar pras crianças. Aí deu um pro Caio. Acabou dando um pro Gils também, tá? E foi isso. Eu vou ler a mensagem que tá escrita no bombom aqui. Tô morta, já tirei minha blusa, tô de top. Ai, eu sei que eu tô morta, gente. Eu, quando eu faço treino, se tiver fazendo muito calor, eu vou só com o top e com a bermuda. E levo a minha blusa de toda furadinha, igual uma teia, igual uma tela. Eu levo ela ou presa aqui, ou no braço, pra quando eu voltar, né? Porque às vezes volta, tá ventando. Mas eu, se tiver fazendo muito calor, eu vou assim, gente. Eu vou de top e a bermuda. Não ligo pela minha pança. Não ligo mesmo, eu vou de top mesmo. Aqui tá o meu bombom. E esse daqui é o que trouxe, tá? E o biscoito era desse daqui, ó. Eu peguei dois, dei o Caio. Aí ele comeu um, sobrou esse daqui. E peguei mais três, botei na minha bolsinha. Trouxe. Eu não tenho vergonha de falar que eu trouxe, não, gente. Eu falo mesmo que eu trouxe, porque tinha uma moça lá que ela tava com a sacola do mercado. Ela encheu a sacola do mercado de todinho e de biscoito. E ainda tava botando bolo, mesmo o bolo estando esfarelando. Ela botou o bolo também dentro da bolsa. Aí aqui estão os outros três que eu trouxe pro Caio comer, que ele gosta. Tá? Eu não tenho vergonha de ir nesses lugares comer, não, gente. Eu como mesmo. Como, se eu puder carregar, eu carrego também. Não ligo. Se ame, se toque e se cuide. A luta não pode parar. Vamos juntas prevenir e derrotar o câncer de mama. Tá? Então essa é a mensagem que eu deixo pra vocês, ó. De outubro rosa, né? Apesar de eu estar postando esse vídeo já em novembro, né? Porque eu não vou conseguir. Hoje é o último dia de outubro, dia 31. Então eu não vou conseguir postar esse vídeo hoje, que eu ainda tenho. Vocês vão estar vendo antes desse vídeo, vocês vão ter visto o vídeo do Dia das Crianças. Então, infelizmente, não vou conseguir postar em outubro, mas serve pro ano todo, porque a causa, ela é mais falada em outubro, porque é o mês do câncer de mama. Mas a prevenção, os cuidados, o amor próprio com nós mesmos, com o nosso corpo, com a nossa saúde, é o ano todo, tá bom? Então, ó, fiquem com essa mensagem, tá bom? Vou deixar uma fotinha dessa mensagem aí no final pra vocês lerem de novo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.